Ouais. Parce que... Ça grotte à retrouver un tel terme. Tá me acompanhando, não, né? A nave aí que a gente tá enfrentando é tudo pra dois, cara. Não deu certo esse negócio que falou, não. De algodão mesmo. É 7 milímetros. Vai pular esse lixo aqui. Pula, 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 bala! Paraquedas. Você testou alguma outra nação? Estados Unidos. É tudo com as naves modernas. Não matei ele, desgraçado. Tá pro Japão, né? Tô até que enfim matei alguém. Pô, roubaram meu kill. Caramba, o de Speedfire. É, tô falando. Esse negócio de ficar botando no Taiyuan não adianta nada, não. Não, mas vai pro Taiyuan pra você ver a merda que é. Tem uma aqui que tá na minha cola. Pra poder batalhar com eles.
bala de algodão. Acertando o cara no... Até que enfim, bicho. Tá onde? Tu morreu, cara? Não tô te vendo no mapa. Não, tô aqui na base dos caras. Acabei de destruir um. Porra, ganhei 11 pontos, cara. Que merda. Não, eu não vou atrás dele, não. Os aviões é muito importante isso aí. Esse ninguém joga um avião em cima mesmo, que se foda. Ah, então um cara igual a mim aqui. E ele caiu, pô. Roubaram meu kill de novo. Eles estão destruindo a gente, cara. Não vai dar, não. Sou pobre. Estava reclamando e já dei 4 assists. Nem de pousar. A partida pelo menos foi boa. Matei dois. Ganhei uma medalhinha, nem sei de que eu ganhei.